É o derrumbe de uma estrutura de La Plaza Comercial Artes Pedregal reavivou é o pleito entre los chefes de governo, Marcelo Ebrard e Y. Miguel Angel Mancera. Através de uma série de tweets, seus colaboradores mais cercanos, Alberto Estevan e Y. Luiz Serna, respectivamente, se lançaram sendo elementos de corrupção, Y. Asta de Cantineros e Y. Borratos, se acusaram corrupção imobiliária. Arroba Laida Sansores lo advirtió justo em esse lugar a companovete nos hace meses para advertir que no procedia essa edificação pero pudo mas é o dólar dólar a arroba Mancera Miguelmo e Y. Arroba Leonel Luna, escreveu através de sua cuenta de Twitter Alberto Estevão que em fuera secretário de Segurança Pública de Oaxaca Y. Aura cerca no colaborador de Marcelo Ebra, investigação a fundo de los directores responsáveis de obra, denuncia contra arroba Mancera Miguelmo e Y. Arroba Leonel Luna atrás de negócio imobiliário, redactou em outro mensagem. Em ao menos uma decena de tweets, alguns duelos acompanhados por fotografias onde se mostra a Miguel Angel Mancera participando de la inauguração de La Plaza Artes, acusou que los funcionários de la actual administração estão involucrados em casos de corrupção imobiliária. Los mensajes foram respondidos por Luiz Serna, que em fuera é o secretário particular de Mancera, Alberto, já me cansa de tus provocaciones, quando que eras Y, donde que eras, sabes deja de ser cantinero, ahora soy borracho como tu, dime, acepto dia Y hora desde ahorita, responde a Serna. Em um segundo tweet, Serna agregou, arroba M underscore Ebra la Victoria is de grandes, a su nombre arroba Alberto Esteva e Y arroba Fabian 46993014 dizem que se vengaram de ex-funcionários de la CDMX, e eu los estou esperando. Donde digan e Y quando digan, nunca me esconderé, elos loaram perder. Espero os teno como que com lo que hacen, mas... Notícias em MSN, La Plaza Artes derrumba a sonrisa de Mancera, cerdeira. Vídeo de Uno TV Ras, clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINTS em tanto rolo. Participação histórica de los capitalinos em las elecciones. Ana Paula Cinta entrevista ao presidente del IACM, Mário Velasquez Miranda. Uno TV Alejandra Kallen, AMLO, México quiere um fiscal que sirva Andrés Manuel López Obrador ha comenzado com la misma cantaleta, ao igual que muchos presidentes. Uno TV Nato Lozano, antierro para Nueva Alianza YPS e Y antierro para Nueva Alianza Y encuentro social que no óbito vieron é o 3% de votos. Uno TV 1 cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 18 minutos configuração desativado HDHQS de Lola Plaza Artes derrumbola sonrisa de Mancera, cerdeira La Plaza Artes derrumbola sonrisa de Mancera, cerdeira Uno TV ver mais vídeos compartir compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente sim tanto rolo participação histórica de Luz Capitalinos em las elecciones Uno TV 18 horas e 39 minutos Alejandra Kallen, AMLO, México quiere um fiscal que sirva Uno TV 2 horas e 43 minutos Nato Lozano, antierro para Nueva Alianza YPS Uno TV 2 horas e 39 minutos Jesus Silva, votantes dão respaldo a AMLO para governar com comodidade Uno TV 0 hora e 49 minutos Pamela Cerdeira, la despenalização de las drogas como Nueva Estratégia Uno TV 1 hora e 5 minutos Marta Anaya, uma locomotora nos arrolou Uno TV 2 horas e 19 minutos Nato Lozano, entregam constâncias de melhoria Uno TV 2 horas e 12 minutos sem tanto rolo.
Resultados eleitorais mediaram la incertidumbre de la sociedade. Francisco Abundis, Uno TV, 18:21. Luiz Rubio, El Príncipe da Morena, Uno TV, 1:52. Opinião: como quedam las encuestadoras tras la eleição? Uno TV, 3:17. Pamela Cerdeira, El Mijes, nos de la eleição mais importante de esta eleição. Uno TV, 1:36. Alejandra Kallen, Primer Câmbio Ebra, Y Vienem Mas Uno TV, 2:25 em tempo real. El Mijes, ganou na diputação a 1 kg duela. Uno TV, 3:25. Sem tanto quanto, entre la revolcada que nos deu Brasil, Y é o carro de Morena. Uno TV, 2:00. Jesus Silva Herzog, Lo Bueno Y, Lo Malo de la Victoria de Morena. Uno TV, 0:50. Alejandra Kallen, AMLOY, Empresários, Una Mostra de que México no es Venezuela. Uno TV, 2:30. SIGO e ANTE.